Fala, família MPP! Primeiramente, uma boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma correção do Quiz. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão. E é isso aí, pessoal. Vamos direto ao ponto. Como eu falei, vamos à correção do Quiz. Marcão, sou marinheiro de primeira viagem. Explica melhor o que significa o Quiz. Vamos lá, pessoal. O Quiz é uma questão que publicamos todas as segundas e quartas, né, nas nossas redes sociais, para o aluno, né, tentar resolver. Então é só você entrar nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, que vai estar lá a publicação. E na terça e na quinta, nós corrigimos aqui no canal para você. Beleza? É isso. Simples assim. É uma publicação que rola toda segunda e quarta e a correção acontece na terça e na quinta. Simples assim, beleza? Para participar, siga-nos nas nossas redes sociais. Legal? Então, pessoal, é isso aí. Sem mais delongas, sem querer querer corococó, vamos à correção do quiz. Está aí a questãozinha. Vamos lá. Simbora, simbora, simbora. A senha de um banco é formada por três caracteres, sendo uma vogal minúscula e dois números de 1 a 8. Nessas condições, o total de senhas possíveis que podem ser formadas é... Então, pessoal, vamos lá. Esse probleminha é de arranjo ou esse probleminha é de combinação? Vamos lá. Nesse agrupamento, a ordem importa? Sim. Ó, vou criar aqui uma senha aleatória. Ó, criei aqui uma senha aleatória. Se eu trocar a ordem, com certeza eu troco a senha. Eu não consigo sacar o dinheiro. Então, pessoal, se o agrupamento mudou, significa que a ordem importa. E se a ordem importa, o probleminha é de arranjo. Só que não utilizamos, né, para resolver esse probleminha, nós não utilizamos a fórmula, né, do arranjo. Nós utilizamos o PFC. O que significa o PFC? É o princípio fundamental da contagem. É um princípio multiplicativo, onde multiplicamos o quê? As possibilidades. Então, aqui nós trabalhamos com a ideia das possibilidades. Nós não usamos a fórmula do arranjo. Legal? Então, aqui nós trabalhamos com o princípio fundamental da contagem. Tá legal? Que é um princípio que multiplicativo, onde multiplicamos o quê? As possibilidades. Eu vou até anotar aqui para você. A ideia agora é trabalhar com as possibilidades. Legal? Essa é a ideia. Agora vamos lá. Vamos entender os agrupamentos. Vamos entender o que o probleminha está pedindo. Vamos lá, pessoal. Essa senha de banco, ela tem três caracteres. Então, com certeza, para resolver esse probleminha, nós teríamos aqui três casos. Porque a senha, ele está falando que tem uma vogal e dois números. Então, eu poderia ter essa seguinte formação. Vogal, número e número. Ou eu poderia ter número, vogal e número, ou eu poderia ter número, número e vogal. Sim ou não? Eu teria aí três situações. Então, vamos analisar o primeiro caso, que seria uma vogal, um número e um número. Vamos lá. Quantas maneiras eu poderia formar essa senha, né? No primeiro caso, vogal, número e número. Então, vamos lá. Vogal. Na primeira posição é uma vogal. Então, o aluno tem que saber que, em relação à vogal, nós temos aqui cinco
possibilidades. Pode ser A, E, I, O, U. Não é isso? Então, eu teria quantas possibilidades? 5. Então, para essa posição aqui, nós teríamos o quê? 5 possibilidades, porque tem que ser uma vogal. A, E, I, O, U. Legal. Agora, os números, tá aqui, ó. É de 1 a 8. Então, de 1 a 8, teríamos quantas possibilidades? 8. Pode ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ou 8. Então, teríamos 8 possibilidades. Então, para cá, eu teria 8. Pergunta, a última posição também é um número. Quantas possibilidades eu teria para a última posição? Vamos lá, o inimigo na tua mente, né? O inimigo agindo aí na tua mente, está falando 7. Mas, na verdade, teríamos novamente 8 possibilidades. Por quê? Ele não falou no problema que tem que ser diferente. Análise combinatória, né, é tudo sobre comando. Você não pode fazer as coisas, né, porque você acha ou porque você quer. Tem que estar escrito no problema. Então, em nenhum momento ele colocou essa restrição, que os números são diferentes. Então, pode ter repetição de número. Então, para a última posição, também teria o quê? 8 possibilidades. Então, como o PFC é um princípio multiplicativo, eu vou multiplicar aqui as possibilidades. Isso aqui vai dar 320. Agora, vamos analisar o segundo caso. Qual seria o segundo caso? Seria número, vogal e número. Número, vogal e número. Aí eu vou analisar. Para a primeira posição, tem que ser um número. Então, eu teria aqui 8 possibilidades. A segunda posição, teria que ser uma vogal. Então, eu teria aqui 5 possibilidades. E a última, tem que ser um número. Então, aqui eu teria 8 possibilidades. Por quê? Ele não falou que tem que ser diferente. Então, multiplicando aqui os caras, vai dar 320. E o último caso, número, número e vogal. Ó, número, número e vogal. Aí a mesma coisa, a ideia das possibilidades. Para a primeira, tem que ser um número, então eu teria 8 possibilidades. A segunda, teria que ser um número. Então, eu teria aqui, opa, também 8 possibilidades. E a última, uma vogal, 5. Multiplicando, vai dar quanto? 320. Como eu separei o probleminha em casos, eu vou somar isso daqui, ó, 320 mais 320 mais 320. Fazendo aqui a soma, vai dar 960. Então, qual é o total de maneiras que eu posso formar aí essas senhas? 960 maneiras. Então, olhando ali as opções, gabarito, letra A. Então, pessoal, no arranjo, não trabalhamos com a fórmula, trabalhamos com o PFC. E qual é a ideia do PFC? É você saber trabalhar com as possibilidades. Então, quando eu multiplico ali, eu estou multiplicando o quê? As possibilidades. Legal? Então, gabarito letra A, está aí a correção do probleminha de contagem. Está aqui, pessoal, as minhas redes sociais. Troco likes e sigo de volta. Vai lá no meu Instagram para a gente trocar uma ideia. E lembrando, hoje temos um mega aulão para vocês. Às 19 horas e 15 minutos. Para PM São Paulo. Legal? Então, você é o nosso convidado. Hoje temos uma mega aula, né, para vocês aí, para PM São Paulo, às 19h15. Claro, entre para o nosso canal do Telegram. O Júnior com certeza vai colocar aí o link para vocês. Então, não deixe de entrar. Entre para o nosso canal do Telegram, que você terá acesso, por exemplo, aos resumos das aulas, né? Entra lá que você vai gostar. Beleza? Então é isso aí, pessoal. Correção feita, um forte abraço. E matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal. Abraço.